Item de segurança, freio do seu veículo. Você tem percebido aí? Se está fazendo algum barulho, algum ruído estranho ao pisar no freio, cuidado, pode ser isso aqui, ó. Olha só, a pastilha vai chegar no fim, vai desgastar o seu disco de freio e a manutenção vai ficar mais cara, sem contar o risco que você está correndo, porque aqui dentro, nesse volante, você é ser humano, são seres humanos que vão aqui dentro. O veículo saiu da inércia, quem salva? Freio. Então fica atento. Tem um barulho estranho, procure seu mecânico de confiança, principalmente ao pisar no freio. E vai lá para ele dar uma verificada e fazer a troca provavelmente de um joguinho de pastilha e salvar aí o seu dia. Legal? Isso aí, essa é a dica. Cuidado, hein? Olha só.